Oi, tudo bem? Tudo legal. Vou cagar nas calças. Estou ficando com medo.
Olá, tudo bem? Tudo legal, né? Olá, Mutuaga, beleza? Beleza, Borges. Olá. Eu vou cagar nas calças. Estou ficando com medo. Nossa, parece que estamos entrando no freezer. Olá.
Olá, Mutora. Beleza? Beleza, Boris. Beleza. Estava fazendo motorista. Merda nenhuma! Preciso ver melhor sua tabela, certo? Thank you.
haben aber ganz schön Verspätung. O motorista precisa ver melhor sua tabela, certo? Certamente que sim. Bom dia. Olá, tudo bem? O que estava fazendo, motorista? Não interessa pra você, palhaço. Precisa ver melhor sua tabela, certo? Que absurdo! Estamos muito, mas muito atrasados mesmo. É mesmo! Veja bem, se não tem que mandar matar uma desgraça dessa.